Sabemos bem o que fizemos. E se temos motivos para estar orgulhosos do trabalho feito nestes últimos 8 anos, também sabemos assumir com humildade perante os portugueses que nem tudo foi bem feito, que há ainda muito trabalho pela frente. Nós não ignoramos, nem escondemos, antes queremos abordar os problemas que ainda temos. Nós sabemos que ainda temos uma economia pouco sofisticada e pouco diversificada. Ainda estamos longe de ter os salários que os portugueses ambicionam ter. Temos problemas nos serviços públicos, temos problemas na saúde e temos problemas na escola pública. Há dificuldades no acesso à habitação. Nós não escondemos nem ignoramos os problemas que ainda persistem em Portugal. O projeto de um Partido Socialista é por natureza, um projeto inacabado. Temos trabalho para fazer, temos problemas para resolver. Nunca, mas nunca os esconderemos, nunca, mas nunca os ignoraremos. Sabemos é que é o PS quem está em melhores condições para os continuar a resolver. A confiança de um projeto para todos e não apenas para alguns, de uma política inteira que não deixe ninguém para trás, que representa a esmagadora maioria das pessoas, essa confiança só o PS pode dar. A segurança de um projeto que junte convicção e responsabilidade, que junte ambição com estabilidade, um projeto comprometido em vencer as lutas que ainda não vencemos e em concretizar direitos que ainda estão por conquistar, essa segurança só o PS pode dar. A certeza de um futuro com direitos e deveres, com justiça e dignidade, um futuro comprometido em resolver os problemas das pessoas e em responder aos seus anseios, um futuro em que a esperança não é uma utopia, mas antes uma causa que é construir e viver num Portugal inteiro.